turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. E olha que lugar show, a margem esquerda aqui do Rio Potengi. É pleno mangue, pessoal, muito bonito. Eu fiz já um voo aí no canal, mostrando aí esse setor, pessoal, a ZPA número 8. Vamos dando um zoom aqui, vamos tentar ver a ponte de Igapó, pessoal, lá na frente, e a ponte de ferro. E nesse vídeo a gente veio mostrar algo bem interessante, bem curioso, que está totalmente esquecido, que é a antiga Estação da Coroa, pessoal. É um lugar que existia aqui na margem esquerda, que eu vou tentar mostrar para vocês, as ruínas que ainda existem hoje. E é uma coisa assim interessante, quem é historiador conhece, tem informações a respeito. Mas a maior parte da população nem sabe que esse lugar existiu. Ok, turma? Estou dando uma baixadinha aqui no drone para tentar fazer um take aqui, tentando simular a mesma posição da câmera como nessa foto que vocês vão ver aí, pessoal. Lá na frente, a Estação da Coroa, como vocês estão vendo aí com a seta, e o obelisco ficava mais próximo do Rio Potengi, ele foi modificado. Agora, uma foto mais recente. Ele já bem mais próximo aqui da onde a gente estava com o drone. Inclusive aquele prédio do lado esquerdo ali, se vocês voltarem, vocês vão ver que é o mesmo prédio de hoje. Então vocês viram, pessoal, que a Estação da Coroa, ou como ela também era chamada, Estação do Padre ou da Pedra Preta, ela não existe mais. E a gente vai tentar ir lá do outro lado do rio, pessoal, como ela era antigamente aí, nessa imagem aí. Ela era muito bonita. Alguma imagem lateral, e vamos tentar chegar lá, pessoal, para a gente tentar ver o que a gente descobre dessas ruínas que existem lá, né? Vamos tentar chegar aqui primeiramente num negócio interessante que eu vi aí, não sei o que que é. Parece uma espécie de sinalizador. Quem souber, deixa aí nos comentários. Olha aí, pessoal. Tipo um pino, né? Sei lá. Acho que é para navegação, para o pessoal se orientar, né? E qual foi a história dela, pessoal? A Estação da Coroa, ela foi inaugurada no final do século XIX, mais precisamente em 9 de dezembro de 1890. E era uma estação que havia um trânsito muito grande de materiais, né, de produtos. E em 1903, a estrada de ferro central do Rio Grande do Norte foi conectada a ela, né? Foi feito um aterro aí em cima do mangue, e aqui existiu então esse ponto, que era que todas as mercadorias que vinham para Natal passavam por aí, pessoal. Olha aí as ruínas dela, do que existe lá do outro lado do rio. Eu tava muito curioso de tentar mostrar isso para vocês. Eu já tinha até feito um outro voo aqui com o drone procurando onde é que ela tava e não consegui identificar na hora do voo, mas depois, vendo o vídeo em casa, aí eu disse: olha ali onde é que tá ela, consegui encontrá-la. E olha aí, pessoal, o que resta é somente essas ruínas aí que vocês estão vendo. É uma tristeza, né, que isso era para estar preservado, era para existir ainda, né, por mais que não tivesse sendo mais utilizada. Mas como sempre, a cultura no nosso país é totalmente esquecida e desvalorizada, né? Olha aí, pessoal, que interessante. Essa imagem dela aí, essa ruína dela antigamente, como dava para ver melhor, né? Tem muita vegetação. Essas fotos aí eu vi pela internet. Agora, com muita vegetação, tá difícil de enxergar ela com clareza. Ok, turma. Parece que foi feita ali com pedra, né? Antigamente usava muito óleo de baleia para fazer essas construções, apesar que era uma construção bem mais recente do que essas que utilizavam esse tipo de produto, mas é o que dá a entender ali, né? Aquelas pedrinhas todas juntas. E foi o que a gente encontrou aí, pessoal. Ela era muito bonita. Então todo o trânsito de mercadorias era feito por ela. E eram passados para o lado de cá do rio, né? Para o lado aqui do centro. Tinha uma barca aí da Estação de Ferro Central do Rio Grande do Norte, que era denominada como Ceará Mirim.
trazia todas as mercadorias pro lado de cá. Ok, turma, vamos tentar fazer esse voozinho. Vou tentar subir aqui um pouquinho mais do drone e botar um pouquinho mais para frente para a gente ver se a gente consegue ver algo mais claro, né? Algum resquício dela aqui para frente. E ela ficava aqui a 4 km de Igapó, onde já existia uma outra estação lá. Recebia as mercadorias e depois era trazido para cá. Olha aí, pessoal, tem alguma coisa aqui embaixo. Aqui a parede dela, a lateral, é uma parede grossa. Então o concreto ainda existe aí, né? A construção em si não existe mais nada, mas a fundação, né, ainda tá por aí. Olha aí, pessoal, muito legal, né, bem interessante. Fica até o final desse vídeo, pessoal, que eu vou trazer uma novidade para vocês, o qual, se já estivesse com essa novidade aqui, daria para fazer aí algo diferente nesse vídeo. Beleza, pessoal? Fica até o final que eu vou deixar um recado para vocês bem bacana, que eu tô aqui bem ansioso por essa notícia aí. Beleza? Pessoal, vamos voando aqui para frente, vamos tentar avançar mais o drone. Vamos tentar chegar lá na frente, fazer o caminho que existia aqui, o aterro, para vocês terem uma ideia melhor disso tudo que eu tô falando, pessoal, porque sem ver a gente não consegue entender muito bem. Então existia esse aterro aqui pelo dentro do mangue. Hoje está totalmente tomado, né? Olha aí como a vegetação é fechada, pessoal. Não tem praticamente mais visão nenhuma, né? Olha aí, aqui ainda tem água e dá para ver aí embaixo um resto desse aterro. Olha aí, pessoal, estamos passando aqui por cima e vamos tentar ver uma coisa que eu vi pelas imagens de satélite, que parece que alguns resquícios que tem aqui de construção desse aterro, né? Devia ser alguma ponte, não sei ao certo o que seria isso. E tentei chegar aqui com o drone para a gente poder ver de perto isso aí, né, pessoal? Uma área que a gente não tem acesso, nunca conseguiria chegar lá, nem por embarcação, né? Porque aí já tem partes de mangue. Só o drone, né, pessoal, para trazer a gente até aí. Olha que interessante, uma espécie de coluna, não sei. Tem ali um resquício de parede no meio ali, um buraco. Enfim, o que seria isso aí, eu não sei ao certo. Quem souber, eu acho difícil alguém saber com exatidão o que seria isso aí. Mas tá aí, pessoal, o aterro ainda existe até esse ponto aí. E daí vai até Igapó lá na frente, pessoal. Eu acho que quem usa esse aterro ainda hoje são o pessoal aí que faz essas criações de camarão do outro lado do rio. Você vê que tem máquinas de carro ali ainda, né? Vou tentar dar um zoom aqui com o drone. É muito extenso esse aterro, pessoal. É bem longo. E ele termina lá na estação de Igapó. Olha aí como era antigamente, pessoal, estação de Igapó. Claro que ela foi modificada, né? Hoje é onde ainda passa o trem lá, mas está totalmente modernizada e alterada, né? Vamos fazendo a volta aqui com o drone. Vocês vão podendo conhecer aqui essa área verde muito bonita, essa zona de proteção ambiental. E vamos tentar olhar pelo ângulo de cá, pessoal, da zona norte, olhando para o centro. Então tinha inúmeras mercadorias que fizeram parte aí, desde o próprio sal, né, que vinha muito da região de Macau, o açúcar que vinha lá de Ceará-Mirim, e tudo isso era trazido para o lado de cá até a estação da Coroa. Isso tudo perdeu força depois que a ponte de ferro foi construída, foi concluída em 1916. Então aí o trânsito de mercadorias começou a ser feito pela catita, né, aquela locomotiva, o qual as mercadorias deixaram de passar aqui pela estação da Coroa. E não sei bem o porquê,
ao longo das décadas aí, ela ficou esquecida e foi demolida, foi destruída, né? É muito triste isso. Mas eu me senti na obrigação, quando eu estudei e vi esse assunto, falei, não, tem que resgatar a imagem dela de alguma maneira, né? Tentar mostrar o que ainda existe lá hoje, apesar que é difícil, tem muita vegetação aí na frente, não tem como a gente conseguir mostrar com clareza, né? Pois o mangue toma essa visão, mas pelo menos deu para ver ali no início do vídeo a frente dela, né? O que sobrou. Mas ela tá lá, pessoal. Quem sabe aí a gente não volta aí para tentar fazer uma incursão com mais informações a respeito. Tentando que baixa aqui o drone, mas não dá para ver mais nada. Olha aí, pessoal, qual era a visão que o pessoal que tinha quando estava aqui do lado de cá na Estação da Coroa para o outro lado do rio. É exatamente essa visão aí. E até lá o cais da Tavares de Lira. Beleza, turma? Vamos fazendo esse voozinho aqui pelo rio Potengi. Eu vi um negócio vermelho aqui no meio do rio, quis vir ver de perto o que que era. Com certeza aí é uma boia sinalizadora. E aí vocês vão poder conhecer de perto isso aí, já que quem está aqui do lado de cá, a gente não consegue ver com clareza tudo que existe aí no rio Potengi. Olha aí, pessoal, que interessante essa boia que fica aí, sinalizadora, né? Que serve aí para navegação aqui das embarcações. E vamos voltando aqui, vamos que virar à direita, vamos tentar ir até o cais lá da Tavares de Lira para vocês verem lá por um outro ângulo como é esse cais hoje. Antigamente era só aí uma espécie de mirante, né, o qual as pessoas desembarcavam e embarcavam, mas não tinha esse comércio que tem aí hoje, né? Não sei, ficou meio, para mim assim, ficou um pouco feio, né? Apesar que o pessoal está trabalhando dignamente. Mas eu achei que isso aí era para estar tudo revitalizado, era para estar tudo bonito, né? Esses prédios todos. Como foi feito aí o último vídeo da Ribeira, quem não viu, volte um vídeo para trás aí, pessoal. Vocês vão ver aí o vídeo da Ribeira que eu mostrei todos esses prédios que infelizmente estão numa situação lastimável. Eu estava sentadinho ali embaixo fazendo esse voo com o drone. E a novidade, pessoal, que eu tinha para falar para vocês, como eu comentei no início do vídeo, é que eu adquiri um outro drone, o DJI Avato, o qual é um dronezinho pequeno que vai dar para fazer umas imagens bem interessantes. Um drone que é um cine-up, que tem proteção de hélice, e a gente vai poder fazer voos imersivos aí em ambientes fechados e de difícil acesso. Vai ser muito legal, um voo bem fluido. Vocês vão conhecer, eu vou fazer o unboxing assim que ele chegar. Vai ser bem legal. Valeu, turma! Fiquem com essa última imagem aqui do Porto de Natal e vejo vocês aí no próximo vídeo. Eu estou mudando agora os horários dos vídeos, não só mais na sexta-feira, mas também em outros horários sem data certa. Valeu, turma! Mas fiquem ligados aí que vocês vão acompanhando o canal. Deixe o seu like, seu comentário, ative o sininho aí para poder estar recebendo as notificações e compartilhe o vídeo aí também, pessoal, que ajuda demais o canal. Valeu, fiquem com Deus, um beijo no coração e até lá, pessoal. Tchau, tchau.